Este vídeo é um oferecimento de Emara Produções. Se você não é inscrito, inscreva-se, deixe seu like, ative o sininho para novas notificações. Olá, Emariante, você está no Emara News. Adeus a Shirley Knight. Shirley Knight, que concorreu duas vezes ao Oscar, morreu aos 83 anos. A atriz americana Shirley Knight morreu aos 83 anos nesta quarta-feira, 22/4/2020, por causas naturais. Segundo informações de sua filha, Catherine Hopkins, ao site Hollywood Reporter. Os trabalhos de Knight nos filmes Sombra no Fim da Escada, de 1960, e Doce Pássaro da Juventude, de 1962, renderam a ela duas indicações ao Oscar, ambos na categoria de melhor atriz. Knight também ganhou 3 Emmys ao longo da carreira por papéis no filme Acusação, de 1995, e na série Tirson Merchant, de 1988, e Nova York contra o Crime, de 1995. A atriz ganhou fama nos anos de 1960 após protagonizar o filme Ductman, de Anthony Harvey, no longa, lançado em 1966. Ela interpretou uma personagem promíscua que foi alvo do Festival de Veneza. Seus últimos trabalhos de destaque foram nos filmes Segurança de Shopping, lançado em 2009 e 2015, Redwood Crateway, de 2013, e Mercy, de 2014. Você está no Emara News. Se você não é inscrito, inscreva-se, deixe seu like, ative o sininho para novas notificações. Até um próximo vídeo, um abraço e tchau!